Agora a gente tá aqui debulhando feijão. Então, se você não é inscrito no canal, já se inscreva no canal e ative as notificações clicando no sininho. Esse foi o vídeo de hoje. Esse foi o feijão aqui que rendeu na colheita de hoje. Então, peço que você se inscreva no canal e ative as notificações clicando no sininho. Essa aqui foi a colheita de hoje. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo.